Tá procurando um conteúdo maroto, um conteúdo delícia? Então tá no lugar certo, pô. Aqui, ó. Aqui é só pra maiores, pô. Ó, se liga nessa pornografia aqui de informática. Ê, conteúdo delícia, rapaz. Olha aí que o povo pediu. É Harder Show, pô. E aí, crianças, Solos Computer, fica ligadinho que hoje tem programa crocante novamente, é claro. E hoje a gente tá com essa belezinha aqui, ó, da NZXT. E você tá se perguntando, mas que máquina é essa? Não é máquina nenhuma ainda, ainda é só o gabinete. Mas o programa de hoje vai ser para apresentar a nossa máquina do The Hardware Show 2018. A gente fez aí uma parceria com a Terabyte, que enviou algumas peças pra gente elaborar uma máquina na pinta para fazer os overclockings, para fazer os testes deste ano. E hoje a gente vai apresentar um pouquinho dessas peças que a gente vai usar durante este ano, tá ligado? Então vambora e vamos ver o que a gente vai precisar nesse tutorial de hoje. E para começar, a gente tem essa placona aqui que não veio da Terabyte, mas veio da Gigabyte, nossa parceira também que sempre manda produtos pra gente fazer review. Então a gente já mostrou ano passado essa X299 Designer EX, que veio diretamente de Taiwan para cá. É um modelo que não tem aqui para vender no Brasil. E é por isso que a gente quer ver todo o desempenho dela. É para ser um modelo muito top, com design elaborado. A gente já vai ver no unboxing como é que ela fica. E para ser o cérebro dessa máquina, a gente tem aqui o Intel Core i7-7800X, que é o modelo da série Extreme. Que vai dar muito desempenho pra gente. Então, um modelo de 6 núcleos aqui, que fica acima aí, é claro, do 7700K. E promete ser um bichão para jogos e para atividades que exigem muitos threads. Na parte de memória RAM, a gente pegou com a Terabyte aqui dois módulos de 8 GB da Ballistics, tá? Cada módulo de 8 GB rodando a 2400 MHz para um desempenho bem legal aqui, ok? É claro que já tem memórias com overclocking mais tunadas, mas a gente optou também por essa memória porque elas são na cor branca, vão ficar lindeza nessa máquina aqui, ó. Toda filezinha. É claro que uma coisa que não pode faltar é uma pastinha térmica. A gente pegou a pasta da Thermaltake para dar aquela aderência no nosso processador. E a gente vai combinar esta pasta térmica com o water cooler Corsair H75. Esse aqui a gente já tinha aqui no nosso estoque, mas é para ficar bem legalzinho com esse 7800X. É claro que tem modelos de duas ventoinhas que vão sair melhor do que esse modelo. A gente tem também aqui no nosso estoque, na nossa dispensa aqui de hardware, vários produtos aí. Então tem alguns water coolers também de duas ventoinhas da Corsair e também da Ryotoro. Então em casos de emergência a gente coloca o water cooler um pouquinho melhor, mas esse aqui já deve dar legal. Na parte de armazenamento a gente vai ter dois SSDs na nossa máquina. Então são modelos que a gente já usava no setup do The Hardware Show, e como são dois modelos bem bacanas aqui, um da Intel, que é o 540 Series, e o Western Digital Blue, então esse de 480 GB e esse da WD de 1 TB para jogos, esse aqui mais para o sistema, devem dar conta ainda legal do nosso setup, então não há por que fazer um upgrade ainda. Então se futuramente precisar a gente coloca um M2, mas por enquanto vai ser esses dois modelinhos aqui. E para você que não tem ainda um SSD na sua casa, dá para equipar com uma memória Intel Optane, que dá um desempenho legal com HD. Não é o caso da nossa máquina aqui, mas a Intel mandou esse modelinho de presente pra gente. Então tá aqui o produto, se você quiser também conferir, a gente já fez um vídeo falando sobre a Optane, bem legal, dá pra você clicar no card aqui em algum lugar aqui que o Matheus vai colocar pra vocês. E ainda, pra dar aquele desempenho nos jogos, a gente tem a GTX 1080 Ti, versão original da NVIDIA, tá? Então, essa aqui vai ser o nosso poderio gráfico. É claro que já tem aí a Titan V, que inclusive a gente tá pra receber aí do pessoal do TechLab, fez aí já uns vídeos legais sobre a Titan V. A gente vai testar muito em breve esse modelo, mas por enquanto a gente vai equipar com a 1080 Ti, que é para ser aí uma das mais tops do segmento para o jogador comum. Na parte de energia, a gente tem a Corsair AX1500i, que é um modelo, é claro, de 1500 watts, então super poderosa. Ela tem até um cabo aqui bem mais grosso e inúmeras conexões, é uma fonte do tipo modular, então vai dar tranquilamente conta do nosso setup. Você nem precisaria de uma fonte tão robusta para esse setup, mas a gente já usava essa Corsair aqui e ela ainda é super competente, então vale a pena continuar com esta peça. Essa peça aqui que você queria? E para finalizar, o modelo aqui de gabinete NZXT H700i, que a gente mostrou no comecinho do vídeo. Esse modelo que está chegando agora ao Brasil, ainda é uma peça exclusiva aí da Terabyte, e é um gabinete super lindo, que vale a pena. Ele vem com fita já RGB aqui em cima para você deixar o seu PC na pinta. E é claro, vem com várias ventoinhas, então promete uma boa refrigeração. A gente vai conferir mais um pouquinho dos detalhes já já. Então, feitas as apresentações, bora montar essa máquina, e é claro que eu vou usar o meu poder da força para facilitar essa montagem.
knowledge of me inside. Or be one who knew this to be true. Join me. E olha só, ficou pronto e os pais nem perceberam nada. Então, bora jogar. Então, primeiramente, como já é de costume, a gente vai rodar o Wildlands, que é um jogo aí bem bacana para estressar a placa de vídeo e o sistema em geral. É, não é muito um desafio para 1080 Ti, mas esse nem é o objetivo aqui. A gente está querendo mais ver o poder da máquina, apesar de que sendo um 7800X da série Extreme. Uau! Você já sabe que ele é bem poderoso, né? Então aqui, como a gente pode ver aí nos comparativos, ele fica muito perto aí dos concorrentes, como o 7900X, o Threadripper e também o Ryzen 7 7700K. Claro que, comparado com o 7700K, ele ficou aí um ou dois frames abaixo na média, mas as máximas e mínimas estão bem similares. A questão aqui é que ele tem um clock mais baixo que o 7700K e também que o novo 8700K, porque ele é um processador para ser treinado aí pelos overclockers de plantão. Então ele vem rodando a 3,5 GHz e depois você pode aumentar no programa da Intel ou na BIOS e tentar resultados melhores. De qualquer forma, já nesse primeiro jogo, a gente vê que ele dá conta tranquilo do recado e passa aí uma boa quantidade de CPUs do mercado. Vamos pro segundo jogo, vamos ver o que que dá. Bom, e aqui no Deus Ex Mankind Divided, que a gente também de vez em quando testa aí no The Hardware Show, a 7800X aqui acompanha bem a 1080 Ti, apesar de que tem uns resultados meio esquisitos. Não sei se é por conta do driver, ou da placa-mãe, ou de algum outro componente, mas ele tá performando um pouquinho abaixo do 7700K, numa diferença aí de 8 ou 9 frames, tá? Então isso aí vai depender da rodada de benchmark, a gente rodou o teste 3 vezes, e mesmo assim ele fica com resultados muito parecidos. De qualquer forma, conforme eu já disse, dá pra fazer overclock e aumentar isso aqui, porém, como a gente sempre roda no padrão, no clock base que ele vem, esse é o resultado que ela obteve realmente. De qualquer forma, fica perto do 7900X e de alguns outros modelos, só perde bonito aí de lavada pro 7700K, que é uma CPU que a gente já sabe que manda muito bem nos games. E nos nossos testes aqui de CPU, como sempre, a gente também roda o Cinebench, que é um teste de renderização. Então você que trabalha com imagens pode ter alguma ideia de como é o desempenho dessa CPU monstra aqui em gráficos. E no caso aqui, ela se sai muito bem aí, ficando acima dos modelos 7700K, bem acima, também do i5-8600K, por cerca de 200 pontos, mas ela fica abaixo, vai zoar meu mais, né, Matheus? Nope. Mas ela fica abaixo do i7-8700K por cerca de 100 pontos. Então é uma desvantagem grande aí, considerando que a gente tá tratando de duas CPU... Considerando que a gente está tratando de duas CPUs de 6 núcleos e 12 threads, é curioso a gente perceber que uma CPU da série Extreme está saindo abaixo de uma CPU comum aí que tem a mesma configuração em núcleos e threads. Além disso, é importante a gente pensar que a CPU supostamente consome mais, porque ela tem TDP de 140 watts, enquanto a Coffee Lake é de 95 watts. Porém, tem algumas outras coisas que a gente tem que colocar nessa conta matemática aí, que podem, no caso, indicar por que, por exemplo, o i7-8700K, que é uma dica, talvez vai aparecer no próximo The Hardware Show aí, tá se saindo tão melhor. Que é o clock do Coffee Lake é maior, então ele vem a 3,7 GHz, enquanto esse aqui vem a 3,5, e o clock turbo do Coffee Lake é 4.7 e o desse aqui é 4.0. Então, no caso de tarefas mais exigentes, a gente tem a Coffee Lake rodando a 700 MHz a mais, o que é muita coisa. Fora isso, a memória cache do Coffee Lake também é maior, é de 12 MB, enquanto aqui é 8.75. Então, essas diferencinhas assim são bem significativas nos testes. E aí podem indicar que essa CPU é mais recomendada realmente para quem quer fazer pontuação. E olha que dá para fazer muita pontuação, porque dependendo da forma como você configurar, pelo TDP elevado, que você pode mexer bastante na tensão e conseguir resultados muito melhores. Agora, para o usuário comum, para você ir no dia a dia, talvez não seja bem interessante. Outro teste que a gente rodou aqui, o Geekbench, que é um teste mais geral, mostra aí atividades do dia a dia, coloca também a CPU um pouco abaixo do 8700K. Questão de 1000 pontos na pontuação multitasking e questão de uns 500 pontos nas tarefas single core, ok? Então tudo isso indica que é uma proposta diferente dessa plataforma, porém se você tá na série aí
Cab Lake, ou se você já investiu numa placa-mãe que é da série X299 aqui, voltado para CPUs Extreme, comprou, por exemplo, o i5, essa aqui pode ser uma boa próxima etapa. E depois ainda você vai ter os modelos i9, de 10 núcleos, 12 núcleos e até 18 núcleos, o que vai mudar bastante. Então, de qualquer forma, aqui num primeiro momento, nossa máquina está bem mais poderosa do que a gente tinha. A gente estava com i7-6700K. É, série Skylake, esse aqui é um Skylake série X, tá? Então, por ser Extreme, só que ele ainda usa a arquitetura Skylake. E a nossa memória RAM nova aqui tá bem boa, pareando legal com essa CPU. Placa-mãe dando todo o suporte necessário, pontuando super bem aí, próximo do i9 em alguns casos. E deve ser uma placa-mãe bem legal, um setup bem legal pra gente rodar os próximos testes de placa de vídeo, quando vier a Titan V, etc. Apesar de que, se necessário, a gente também vai estar aqui com o modelo Coffee Lake. Então aí você deixa seu comentário, o que você achou da nossa máquina nova, maravilhosa, patrocinada pela Terabyte e também pela Gigabyte, que mandou a placa-mãe. Então tá aí, apresentada a nova placa do The Hardware Show, o novo setup do The Hardware Show. Então diz nos comentários aí o que você achou, se achou bacana, se achou bonito esse gabinete NZXT. E não se esquece que aqui na descrição aqui, nos comentários, a gente vai deixar links de promoção para você acessar lá na Terabyte, que é uma loja que tem excelentes preços e peças exclusivas como esse gabinete NZXT. Então, eu sou o Fábio Jordan, vou ficando por aqui, agradeço muito pela sua presença aqui, espero o seu like, esperto like espacial, espero que você também se inscreva no canal, ative a sinetinha cósmica pra gente e continue ligadão que toda sexta tem muito mais. Fique ligado também no meu Instagram, no @FábioJordan, que eu sempre dou umas diquinhas do que vai vir por aí. Bom, e agora que eu já fiz o meu trabalho por aqui, vou embora como um bom Jedi que sou. Até mais verde.